Alô turma boa do canal Ave Mais, um grande abraço, muito boa tarde para você ligado aqui nesse boletim no canal 2 da plataforma Atenção Vascaínos em nome da 1xbet, essa é séria, essa paga bem, paga rápido, você tem aqui na descrição e no primeiro comentário, links que vão levar você para a página da 1xbet, você pode baixar o aplicativo, você vai lá e usa a palavra Ave Mais, para você dobrar a sua primeira aposta. Tá aí, ó. Você recebe 100% de bônus até R$ 1.200. R$ 1.200 para você ter 100% de bônus. A um Xbet, que é uma empresa que é ligada a grandes clubes do mundo, Chelsea, Liverpool, Barcelona, Lyon e tantos outros, é também parceira aqui do canal Ave Mais, e está voltando também para o canal Atenção Vascaínos. Seja participante Dessa grande brincadeira, que é jogar, você se divertir e ganhar dinheiro com a 1xBet. Bom, ontem nós trouxemos no canal Atenção Vascaínos, notícia exclusiva, em primeira mão, Vasco fechando com o volante Patrick de Luca, jogador de 22 anos de idade, que estava no Esporte Clube Bahia, e que era disputado pelo Internacional de Porto Alegre e também pelo Boa Vista de Portugal, mas Patrick de Luca preferiu através dos seus agentes fechar um acordo com o Vasco da Gama e virá para ficar no clube cruz Maltinho. o Jogador já está assinando o contrato. Ele tem contrato com o Bahia até o final desse ano. É um pré-contrato, na verdade, para que a partir de primeiro de dezembro ele seja jogador cruz Maltinho. Mas eu vou trazer nesse boletim, porque mais tarde no Avenews a gente vai trazer muitas informações novas, duas informações. Uma a respeito de uma saída de um jogador para o futebol norte-americano, notícia que também trouxemos aqui em absoluta primeira mão. Nós informamos primeiro, na segunda-feira, no Bom Dia Gigante, com Emerson Rocha, lá no canal. Atenção, Vascaínos, o meio-campo Juninho, que vai se reapresentar segunda-feira normalmente mas vai lá conhecer Abel, vai bater um papo com o Barbieri, vai apenas se despedir momentaneamente. Ele tem três propostas. Tem uma proposta da Arábia, tem uma proposta de Portugal, mas vai para os Estados Unidos, para o Orlando City, muito mais pelo projeto esportivo. Eu conversei com o empresário do jogador que me disse isso, pelo projeto esportivo. O Orlando City, seu time B, vai aproveitar o Juninho para que ele possa ganhar cancha, para que ele possa ganhar tempo. Vai ficar emprestado lá Durante um ano. É uma expectativa porque muitos clubes dos Estados Unidos fazem apostas para os seus times B com jogadores jovens do mercado sul-americano e o Juninho será um deles. Semana que vem essa situação estará resolvida, mas Juninho sim vai para o Orlando City. E notícia que nós trouxemos ontem também. Você se liga na plataforma e sempre tem notícia de primeira. O volante Yuri Lara dificilmente vai ficar no Vasco. O jogador já comunicou ao diretor executivo Paulo Brax que tem uma proposta muito boa do futebol japonês. Um dos clubes, não sabemos ainda qual, que subiu da segunda para a primeira divisão. Duas equipes subiram: o Albiretes Negata e também o Yokohama Futebol Clube. Um dos dois vai ter o futebol de Yuri Lara, que é claro, gostaria muito de ficar no Vasco, gosta do Vasco, é vascaíno, mas é uma oportunidade profissional enorme para ele ser contratado pelo futebol japonês e ir para o exterior. Portanto, Yuri Lara não vai ficar no Vasco da Gama, a não ser que não ocorra o um acerto que os japoneses não cumpram aquilo que prometeram ao Yuri. A verdade é a seguinte: o jogador tem um contrato terminando, teria a opção da renovação automática. Ele vai comunicar ao Vasco que não vai fazer a opção de renovação automática e vai seguir para o futebol japonês. Quem já renovou o seu contrato, o lateral esquerdo Edmar, Edmar, que tem a cláusula de renovação automática, tem que renovar. O Vasco tem que aceitar e o Edmar. Também renovou por mais uma temporada com o Clube Cruz Maltino. Logo mais, tem muita informação sobre reforços, sobre o planejamento de Maurício Barbieri e Abel Braga e também sobre uma importante conversa de Nenê com o diretor executivo da Vasco Saf, Paulo Brax. Logo mais no news, a gente traz mais informações. Em nome da 1xBet, a gente está aqui terminando esse boletim no canal AVE. Mais. Dê uma curtida, espalhe o link pelos seus grupos de WhatsApp, de Telegram, de Facebook. Sempre que puder, a gente vai estar chegando aqui. Grande abraço, a gente se vê logo mais, lá no Avi1. Tchau, turma.